Olá! E quando a rotina do dia a dia tá pesada e tudo que a gente precisa para recobrar a nossa atenção de uma forma mais descontraída é uma pausa da mente? Olá, eu sou Grace Dorta, terapeuta integrativa, e hoje nós vamos respirar e relaxar juntos. Para tal, nós vamos hoje inspirar curto e intenso, e nós vamos expirar ouvindo o som da nossa própria voz. Então, quero ver aí todo mundo a plenos pulmões e depois me conta aqui como foi a experiência para você. Vamos começar? Ah! Vamos fazer pelo menos mais duas dessas bem caprichada. Quero ouvir o som de vocês daqui, hein? Ah! Mais uma vez. Ah! Continue fazendo essa mesma respiração por 3 a 5 minutos e sinta os seus músculos soltando, ficando mais descontraídos a partir do seu próprio rosto. E veja a reação celular em cadeia acontecendo, promovendo um maior relaxamento. Te aguardo na próxima pausa da mente. Até lá!